Salve galerinha do YouTube, bem-vindos ao nosso canal. Hoje a gente vai estar trabalhando com uma coisa diferente, né? Primeiro eu vou desinstalar aqui o Dev C++ 5.11 e a gente vai instalar o novo Devs para poder utilizar a biblioteca Glut. Eu vou deixar o link na descrição do vídeo. Primeiro a gente vai baixar e instalar o 5.4.1, ok? Só instalar normal, como a gente fez para o 5.11. Beleza, avançar, não tem nenhum segredo. Sim, para todo mundo. Ok, só fechar, não precisa executar agora não. Vou excluir aqui para não confundir. Vamos para a biblioteca Glut, que eu vou deixar na descrição do vídeo. A gente trabalhar com OpenGL. Vamos copiar esse arquivo aqui, glut.h. A gente vai no diretório do dev, né? C, arquivos de programa 86, devcpp, mingw32, include e gl. Belezinha? Só colar aqui. Belezinha. Tá aí o arquivinho glut. A gente volta aqui, deixa eu abrir a pasta de novo. Vamos para o segundo, vai ser esta lib. libglut32.a. A gente copia ela ou recorta. Vamos ali no lib, né? E é só colar. Belezinha, permissão, tá aí, ó. libglut32. Agora a gente vai para o último, que é a DLL. Ela vai dentro do Windows. A gente copia. Deixa eu fechar aqui, não precisa mais. Vamos lá em C. Windows. A gente procura a pastinha sys.wo64. E é só colar aqui. Cuidado para não colar dentro de uma pasta, né? Belezinha? Substituir, porque eu já tinha posto antes. E é só isso. Beleza? Na parte dos arquivos. A gente vai abrir o devc++. Vamos estar linkando a biblioteca Glut. Tem que colocar a linguagem aqui, português Brasil. Só avançar, né? Que nem a gente fez antes. Ok. Não exibir. Belezinha. A gente vem aqui em ferramentas, opções do compilador. Lembrando que tem que estar no mingw472 32 bits. A gente ativa aqui e cola este diretório. -l glut32, -l glut32, tem o T, né? E -l opengl32. Belezinha? Só dá um OK e já está pronto. Antes de testar, a gente vai testar o devc++. Ok? É só abrir um arquivo simples para a gente fazer um Hello World aí. Salvar aqui na área de trabalho. Glutlib. Lembrando, pessoal, que isso aqui tem que ser exato, tem que fazer igualzinho, senão vai ficar dando problema, né? Eu tinha o dev 11, eu desinstalei e instalei esse aqui. Para não ter problemas. Beleza? Vamos criar um programinha aqui, Hello World, só para a gente testar o dev. Include std.io, para a gente fazer o printf. Deixa eu aumentar a fonte. E icônio.h. Beleza? Vamos criar aqui o nosso main, nossa função principal. getch, para poder parar o texto. Exibir um texto aí com printf. A gente vai trabalhar agora com OpenGL, vamos fazer um projetinho de jogo 3D, estilo Doom, né? Belezinha, testamos aí, está funcionando, né? Com o mesmo documento, sem alterar nada, né? A gente vai colar esse código aqui, que eu vou deixar na descrição do vídeo, para poder testar a biblioteca Glut, beleza? Tem que aparecer aí esse gráfico.
Joia, joia, é um polígono. E está instalado e funcionando aí a nossa biblioteca. Estou utilizando o Windows 11. E eu vou deixar o link dos programas na descrição do vídeo. Está aqui GL Vertex para a gente fazer as vértices do nosso polígono. Nossas cores, os formatos aí. Bem simples, né? Bom, espero que o pessoal tenha gostado, tenha entendido. Vamos trabalhar com essa biblioteca aí mais pra frente. Beleza? Até a próxima, galera. Valeu!